Rodrigo Tabata vai levantar para a área. O toque de cabeça. Gol! Cabeça no que foi talvez o último lance do jogo. Ficou parado ali o Fábio, não pôde fazer nada, a bola no fundo da rede. O Santos faz 1 a 0 aos 49 do segundo tempo. De novo o gol do Adailton. 1 para o Santos, 0 para o Cruzeiro.